Águia 01, frequência livre. Azul 2377, táxi em frente, taxiway Alfa, cruza no ponto de espera. Alfa vai passar no ponto de espera. Azul 2377, autorizado o alinhamento e decolagem da pista no 5 a partir das marcas de cabeceira. Vento 120 graus, 07 nós. Atento ao passo dos laterais da pista. Atento ao passo, autorizado a decolagem da pista. Azul 2377, decolado 06, chame o controle de Curitiba, 133, decimal 15.